A divina mensagem que flui neste instante é tão singela quanto profunda, como um suave sopro que acaricia a alma. Talvez ainda não reivindique um título, mas a coroa celestial já repousa sobre tua essência. Abraça a tua trajetória com fervor, os embates que moldaram teu ser e os momentos árduos que quase te prostraram. Pois são justamente esses instantes que te concedem uma inefável força interior. A jornada que percorres, repleta de êxitos e desafios, é um testemunho singular à glória de Jesus. Ao abraçar tua dor e permitir que ela se transmute, não só teu nome se metamorfoseia, mas também teu destino. Reflete no Cristo, que envergou uma coroa de espinhos e, ainda assim, reverberou uma mudança transcendente no mundo. Assim, tu também podes empregar tuas batalhas como força transmutadora. Ó, amigos meus, jamais desfaleçam. Sigam avante no caminho que o Divino delineou para vocês. Embora o adversário tente subtrair vosso testemunho, recordem que ele é a quintessência de vossa glória. E ainda que outros busquem diminuir vossa jornada, nunca cessem de buscar a vocação que Deus vos confiou. Marchem adiante, desprendendo as amarras de antigos fardos. Ao fazerem isso, não apenas trilham uma senda singular, mas pavimentam um caminho para as gerações que hão de vir. Sois pioneiros e precursores, agraciados pelo Altíssimo em nome de Jesus. Vossa narrativa, repleta de voltas e reviravoltas, se converterá em poder e reconhecimento. Não ocultem vosso passado, mas o acolham com corações abertos. Por muito tempo, ocultei minha própria dor, ignorando que ela era a chave para meu desígnio, o catalisador a inspirar outros a trilharem seus destinos. Esta jornada transcende os embates com oponentes terrenos e as barreiras que despontam. Ela se entrelaça com algo mais grandioso. O adversário pode se insinuar em semblantes humanos, todavia, lembrem-se, Deus ultrapassa os desafios que pairam. A única essência que verdadeiramente importa é a do propósito, a essência do que Deus aspira a realizar através de vós, o impacto que vossa existência pode gerar na família e na comunidade. Nesta estação da vida, Deus vos brinda com uma etapa de desenvolvimento e um território alargado. Contudo, para acolher tais dádivas, é imperioso adotar uma mentalidade que transcenda as correntes atuais. Relembrem que o poder de Deus é infinito, ele é o artífice do universo, o pai de toda a humanidade. Ele preparou bênçãos copiosas para vós, superando em grandeza a vossa própria imaginação. No entanto, estai prontos e receptivos a recebê-las. Desvelai as páginas de vossa vida, desvendando o propósito que Deus traçou para vós. Testemunhai as metamorfoses miraculosas que ele haverá de operar em vosso nome, para que esta jornada se inicie. Abri vossos corações, deixando a luz ingressar. Muitos estão acorrentados ao passado, enxergando-o como fraqueza, porém, em verdade, ele é a chave oculta rumo à grandiosidade. As experiências que atravessastes esculpiram vossa alma em uma fortaleza inabalável. Os desafios presentes são evidências de vosso autêntico potencial. Ao reconhecerdes tal poder interior, o adversário saberá que seu tempo finda. Compreendei que vossa missão transcende as adversidades circundantes. Confiai que, com Deus ao vosso lado, nenhuma força se oporá a vós. Recordai-vos de que não há retorno ao passado, como a esposa de Ló transformada em estátua de sal ao olhar para trás. Focai-vos no presente e no porvir. Compartilhai vossa história, falhas e crescimento com os demais. Neste instante, Deus ergue novos líderes, como fez com José. São aqueles que emergiram das profundezas, enfrentaram batalhas invisíveis e emergiram fortalecidos. Estais convocados, mas é imperativo render-vos e abraçar a senda divina em nome de Jesus. Rendi-vos ao plano celestial, permitindo que Deus guie vossos pensamentos e espírito. O mundo inteiro aguarda vossa inserção no destino predestinado. Talvez pareça que aguardais por Deus, porém, na realidade, é Ele que aguarda por vós, para alinhar-vos e harmonizar cada aspecto. Neste momento, Deus derrama clareza, novas estratégias e o poder para alcançar futuras vitórias sobre seus filhos. Muitos de vós carregam o fardo de serem considerados perdedores, mas Deus está a transformar tal fardo em símbolo de triunfo. Sois campeões, parte do reino divino.
A coroa de espinhos é um símbolo de realeza, e vós sois herdeiros dessa linhagem real. Vossa aparência, passado ou opiniões alheias são secundárias perante a vastidão de vossa alma e chamado. Quando Deus vos declara escolhidos, tal proclamação é inabalável. Portanto, mantende-vos firmes, confiantes em vossa identidade em Cristo. Aprovações humanas e títulos terrenos são desnecessários, pois vossa coroa é um dom divino. Permiti que essa coroa refulgente celestial cintile sobre vossa cabeça, irradiando luz mesmo nas sombras mais densas. Vossa jornada é um hino de amor, coragem e fé, uma sinfonia divina que ecoa através do tempo. A dor que carregastes por tanto tempo é a chama que incendeia vosso propósito, a chama que ilumina o caminho daqueles que ainda buscam o próprio destino. Não vos deixeis acorrentar pelas correntes do passado, pois elas foram desfeitas pela graça divina. Aceitai o presente com gratidão, lançai o olhar confiante ao futuro. Compartilhai vossa história como uma joia preciosa, uma relíquia que inspira outros a trilharem com esperança seus próprios caminhos. Neste momento solene, Deus convoca almas corajosas para liderar e guiar. Como fez com José, ele eleva aqueles que, em sua jornada, enfrentaram tempestades invisíveis e emergiram fortalecidos. Vós, escolhidos, estáis sendo chamados para essa nobre missão. No entanto, para assumi-la plenamente, deveis render-vos ao Divino, abraçar a senda que ele traçou em nome de Jesus. Deixai o sangue de Cristo purificar vossos pensamentos e espírito, permitindo que a orientação divina flua como um rio sereno dentro de vós. O mundo inteiro anseia por vossa contribuição única, pela melodia única que apenas vós podeis entoar. Não esperai passivamente por Deus, pois é Ele que aguarda a vossa sintonia, para que os fios do destino se entrelacem e formem a mais bela tapeçaria. Neste instante, o Criador derrama clareza em vossos olhos interiores, revelando estratégias que se desdobram como pétalas de uma flor ao amanhecer. Ele vos capacita com poder, um poder que transcende barreiras e desafia limites. Pois sois muito mais do que percebeis, sois portadores da centelha divina, parte integrante de um plano cósmico. E assim, a coroa que trazeis não é meramente ornamental, mas simbólica de vossa realeza espiritual. Cada espinho nela contido é um testemunho das batalhas vencidas, das adversidades transformadas em degraus para a ascensão. Sois uma parte do grandioso plano de Deus, entrelaçados na teia do destino divino. Em vossa essência ressoam as notas da eternidade, a melodia do amor que supera qualquer desafio. A aparência física não define vossa magnificência, pois sois obra-prima do divino. Não vos deixeis abalar pelas opiniões passageiras dos outros, pois a verdadeira aprovação vem de Deus. Vossa coroa não é forjada em metal, mas entrelaçada com a graça, força e amor infinito do Criador. Vossa história é uma epopeia sagrada, uma jornada de transformação que inspira e eleva. Assim, abraçai essa história, abri os braços ao propósito divino e permiti que as asas da transformação vos conduzam a alturas inimagináveis. Que a luz do Espírito ilumine cada passo, que a chama da fé arda em vossos corações. Sois os escolhidos, os instrumentos divinos de mudança e redenção. Portanto, erguei-vos com coragem, pois a coroa que trazeis é mais do que um símbolo, é a promessa de vossa herança espiritual. Abraça, pois, tua história, tuas batalhas e os momentos de fragilidade que costuraram tua jornada. Foram eles que te esculpiram, moldando-te em uma alma poderosa e investida de habilidades. Lembra-te, a potência do Criador é ilimitada, suas mãos guardam reservas de bênçãos copiosas para ti. Deus não anseia que te contentes com menos do que mereceis. Dispensa a falácia de que seguir a senda divina conduz à escassez e provações. Este não é o Deus que conhecemos e reverenciamos. Quando teu coração ouvir o chamado, quando Deus te solicitar um passo à frente, lembra-te que estás a representá-lo. Entraste em um pacto de impacto, uma aliança com Deus, e tua conduta reflete sua essência. Sua reputação está entrelaçada à tua jornada. Não há espaço para jogos ou malícia. As tribulações e dores que enfrentas têm um propósito, conceder-te uma nova glória e uma identidade reformulada. Abraça, pois, esta verdade em nome de Jesus. Agora, neste exato momento, compreende que tudo conspira a teu favor,
independentemente das aparências ou palavras alheias. Crê que cada detalhe se encaminha para teu bem. Mantente inabalável na convicção de que superarás cada obstáculo, e o inimigo não roubará teu testemunho. Quando emergires triunfante, teu testemunho será uma profecia, guiando outros para que também enfrentem suas provações com coragem. Sintoniza-te à presença do Espírito Santo, que te guia e fala contigo. És uma criatura destinada a emergir das batalhas, e teu propósito requer perseverança. O chamado de teu destino ressoa alto e não esperará por ti por mais tempo. Neste instante, acolhe esta palavra profética do Pai, o Altíssimo que reina no trono. Prepara-te para elevar-te, neste momento ímpar. Muitos de vós têm estado ocultos, refugiados sob as rochas, sobrecarregados por fardos que, sem perceber, estão te forjando em líderes de magnitude. Tu és aquele que Deus tem buscado, deixa que este chamado te oriente e eleve durante esta fase de transformação. Celebrarás as bênçãos e a orientação divina que flui a ti. Que a graça de Deus permaneça sobre ti, que a paz habite contigo. Se confias no Senhor, deixa a tua voz ressoar com um amém.